O verdinho quer dizer que tá ok. Você tá ao vivo. Já tô ao vivo? E aí, galera, tudo bem? Eu sou o professor Alexandre. Já já meu nome aparece aqui na tela. Deixa eu escrever para vocês. Ah, nossa senhora. Isso vai ficar gravado depois, né? Você tá no outro pincel, obrigado. Isso, aí. É, eu tô usando esse. Ali. Dre. Isso aí. É, eu sou um professor de matemática, né? E eu trabalho aqui na MAPLE, em Jundiaí, dando aulas particulares. E também trabalho no site do Matica, com conteúdo de matemática, exercícios, simulados. E agora a gente está com essa iniciativa da Matemática Live, fazer lives de matemática, inicialmente resolvendo questões de vestibular. A gente vai começar focando Enem e na prova da ESPESEX, a do Exército. E mais por fim do ano a gente vai focar também nas estaduais, a USP, UNESP, Unicamp, que a gente sabe que tem bastante gente interessada aí, ok? Então eu vou estar aqui toda quinta-feira resolvendo as provas da ESPESEX inicialmente, beleza? E vamos começar. É, o tema de hoje eu escolhi análise combinatória e probabilidade. Porque é um assunto bacana, eu acho bem bacana, mas as questões não são tão difíceis, mas a galera costuma se enrolar. Então, quero ensinar vocês a, não sei, umas linhas de raciocínio aí para resolver as questões de combinatória e probabilidade também. É, então, bora lá. É, eu vou começar aqui com a questão de uma prova da 2017, ok? É a questão 2. Se você for baixar a prova lá no site deles, ou acompanhar até pelo Matica, a versão que a gente está usando é a versão D da prova, ok? Então é a questão 2 da prova de 2017. Essa questão ela fala o seguinte, ó. A população de homens e mulheres. 60% são mulheres, sendo 10% delas vegetarianas. Sabe-se ainda que 5% dos homens dessa população também são vegetarianos. Dessa forma, selecionando-se uma pessoa dessa população ao acaso e verificando-se que ela é vegetariana, qual a probabilidade de que ela seja mulher? E aí todas as alternativas são paralelas, apresentando essas probabilidades. Então, quem conhece o assunto de probabilidade, já deve ter percebido que essa aqui. Vamos vir aqui para a tela. Ô, piano, Oi. me apresenta aí, piano. Preciso ficar falando com a voz invisível. Ah, tá. É, vai aparecer uma voz invisível às vezes. É o meu assessor, Agilson. Tô aqui, eu existo. Ele vai estar lendo os comentários que vocês estão fazendo. Ele vai estar me ajudando aqui, então podem fazer perguntas, tirar dúvidas, zoar no meio aí e. É isso, falando nisso, o Pedro Falasco tá pedindo um salve aí pro O Xandeus e o Paulo De Luca também. Ou Fala, não então. acredito. Nossa, que mentira! Um bando de mentiroso. Um salve aí pro Pedro e pro Paulo, meus alunos lá do Colégio Memorial. E, bom, tomara que vocês aproveitem aí também. Análise combinatória vocês já tiveram, é para vocês saberem resolver. E probabilidade cair na prova depois. Então, fique esperto aí. É, bom, ó, só relembrando aqui a questão, gente. É, tem as porcentagens de homens e mulheres e de vegetarianos, de homens e vegetarianos de mulheres. Então, esse tipo de probabilidade a gente chama de probabilidade. Probabilidade condicional. Por que que é condicional? Porque olhando aqui o enunciado, ó, a gente selecionou, a gente não, selecionaram lá alguém da população e verificou que a pessoa é vegetariana. Então, não, esse sorteio, essa seleção não é mais feita na população inteira. Ela é feita dentro dos vegetarianos. Então, o primeiro passo para a gente começar a questão é calcular
quantos por cento da população no geral é vegetariano? Então, bom, se a gente faz a conta para as mulheres correspondem a 60% da população, ok? As vegetarianas. Elas são 10% das mulheres. E as mulheres não são 60% da população? Então eu posso calcular 10% de 60% da população. Como é que eu faço 10% de 60%? Então eu acho que a melhor forma é transformando para decimais. O 10% é 0,1, o D é vezes e o 60% é 0,6. Fazendo essa multiplicação, a gente chega em 0,06. E voltando do decimal para a porcentagem, quem não se lembra, só vem duas casas para frente, a gente está falando de 6% da população. Então, isso daqui eram as mulheres vegetarianas. Agora falta saber quantos são os homens vegetarianos e a gente vai ter os vegetarianos da população toda. Bom, os homens nessa população correspondem a 40%. E os homens nossa. Os homens vegetarianos. São, na verdade, não, calma aí, gente. 5% dos homens são vegetarianos. Então, 40% da população, inclusive, dos homens. Então, 40% da população são os homens, né? Então, a gente está querendo calcular 5% de 40% da população. De novo, porcentagem de porcentagem, o melhor caminho que eu considero transformando para decimais, vai ficar então 0,05 vezes 0,4. Fazendo essa continha, a gente vai chegar em 0,02, ok? Que são, transformando de volta para porcentagem, são 2% da população. Beleza? Então esses são os homens vegetarianos. Então, ó, se vocês se recordam, as mulheres eram 6% da população total. Os homens são 2% da população total. Então, no geral, os vegetarianos, homens e mulheres, eles são 6% mais, opa, mais 2%, ou seja, eles são 8% da população. Então, vocês lembram que eu comentei que era um problema de probabilidade condicional, né? Eu já sei que a pessoa é vegetariana. Então, quando a gente fala em probabilidade, né, a fórmula clássica da probabilidade de um evento é NA por NE. Então, sendo que o NA é o número de pessoas que atendem aquele evento, que correspondem àquele evento, e o E é o espaço amostral, é onde que o sorteio, onde que o evento aleatório acontece. Então, nesse exercício, o evento aleatório está acontecendo em 8% da população, porque eu já sei que a pessoa é vegetariana. E o evento era com a probabilidade de ser mulher. Então, as mulheres são 6%, né? Mulheres, homens. Então, eu tenho 6%. Agora é só terminar a divisão. 6 oitavos, que são 3 quartos, que são 0,75, que é 75%. Ok? Olhando as alternativas, a gente relembra que é a alternativa
Alternativa C da questão, ok? No site do Matica, para quem não conhece, a gente tem lá as questões. Tem também a resolução aqui, se você quiser ler, tá? Depois dá uma visitada lá. E a gente classifica as questões lá em média, em questão de tempo, se essa é uma questão que demora muito tempo fazer, se ela é rápida, e a facilidade dela. Então, algumas a gente já classificou aqui, vocês vão ver. E essa era uma questão até que bem fácil para essa prova. Ok? Tempo médio porque tem que ficar calculando as porcentagens, tem que ler as informações. Então, voltando aqui para a tela, esse era o resultado. Tranquilo? Tem uns salves aí pra você dar aí, piada. Nossa, tô devendo salve já? Tá. Quantos? Manda aí pra galera do Face, em particular pro Di Henrique, falando que Aham. você é um deus. Outro safado. Tá, aí tem o Lucas Um salve aí pro Almeida, Diego, pro Lucas também. o Vitor Augusto, Um salve pro Vitor. o Pedro Paulo, que já foi, a Juliana Paz, Ó, Ju, muito bom, hein? Tá se adiantando. Fernando Antonov. Salve, Fernando. E por hora, Guilherme Henrique também. Um salve aí pro Guilherme também. É isso aí. Rapaz. Espero que vocês estejam entendendo. Qualquer coisa vocês perguntem, viu? Lucas Almeida falando? Eu mandei, mandei. Ah, então beleza. Mandei. Vamos voltar aqui para as questões. Também vou fazer outra questão da prova de 2017. Deixa eu achar aqui. Aqui. Essa é bem divertida também. Aqui, ó. É a questão 5. Antes de você continuar, tem uma Oi. dúvida aqui. O Paulo De Luca está perguntando se existe alguma forma de calcular uma porcentagem de porcentagem sem passar para decimal. Ah, tá. Tem. Deixa eu voltar aqui para a tela. Porcentagem de porcentagem. Tipo o que eu fiz aqui, né? 5%, Isso. 5% de 40%. Tá. Então, Paulo, tem outro jeito também, que é o seguinte, é você fazer com frações. 5. Deixa eu mudar a página aqui, resolver sua dúvida. Se você precisa fazer, por exemplo, 5% de 40%, você pode transformar para fração. Pode ficar 5 sobre 100 vezes 40 sobre 100, tá? Sem simplificar nada, ó, como é que fica? 5 vezes 40 dá 200. E 100 vezes 100 é 10 mil. Aí você pode cancelar dois zeros e dá 2%, né? Se você é uma pessoa que não gosta muito de decimais, pode usar as frações também. Beleza? Chega no mesmo resultado. Tem mais alguma? Por enquanto, não. Não? Beleza. Qualquer coisa. Oi. Salve para Mariana Malheiros. Mariana Malheiros também assistindo? Melhor professor. E a Maria Luísa não. Onde é que ela tá, será? Vai saber, tá jogando algum jogo. Tá arrumando, né? Valeu, Mari. Vamos voltar lá pra questão. Vocês me desconcentram, gente. Não, tô zoando. Continua assim que tá legal. Da prova de 2017, essa é a questão 5, versão D, tá? Duas instituições financeiras fornecem senhas para seus clientes, construídas segundo os seguintes métodos. Então, primeira instituição, você forma sua senha com cinco caracteres distintos, formados por elementos do conjunto, são os números de 1 a 9. A segunda instituição falou o seguinte: não, vou fazer diferente lá daquele lugar, né, pior que eu. Você vai fazer uma senha com seis caracteres, formados por duas letras, mas só dentre as vogais, na primeira e na segunda posição da senha, seguida por quatro algarismos dentre os elementos, aí são os números de 3 a 9. E aí, o exercício, no fim das contas, ele quer saber qual instituição tem a senha mais forte, ou seja, quantas possibilidades você tem de senha em cada instituição,
quanto mais senhas puderem ser feitas, mais forte é aquela senha. E aí, no fim das contas, a gente tem que comparar a segunda instituição, não, em relação à segunda, a primeira é mais fraca ou mais forte que a segunda. Então, vamos lá. Quem já viu aí os exercícios de análise combinatória já está imaginando o que nós vamos fazer para resolver. Falando de senhas, e sempre que a gente resolve um exercício de análise combinatória, a gente se preocupa se importa a ordem ou não dos elementos. E em senhas importa. Quando importa a ordem, a gente pode fazer as famosas barrinhas. Ou, para quem gosta de siglas, o PFC. Então, ó, na primeira instituição. Opa, ninguém viu nada. Na primeira instituição, a gente pode escolher números de 1 até 9, ok? E são 5 caracteres, então eu vou usar 5 barrinhas. É simples então. Para o primeiro caractere, eu posso escolher qualquer um dos 9 números. Para o segundo, já que tem que ser distinto, sobraram 8 possibilidades. Para o terceiro sobram 7, para o quarto 6 e para o último caractere sobram 5. Ok? Quem me conhece sabe que eu evito de fazer multiplicações, principalmente porque a gente vai querer comparar depois uma instituição com a outra e alguns números vão acabar cortando. Então eu não vou fazer essa multiplicação. Se você gosta de multiplicar, pode multiplicar. Vou contar agora, quantas senhas eu posso fazer com a regra da segunda instituição. Então, a segunda instituição, ela vai usar duas vogais, né? Para quem não se lembra, as vogais, gente, vogal, aqui no Brasil é A, E, I, O e U. E pode escolher os números, os algarismos. São 4 algarismos dentre os seguintes: é 3, 4, 5 até o 9. Beleza? E como é uma senha, também importa a ordem, eu vou poder usar as barrinhas também. 4, 5, 6 nesse caso, ok? Essas aqui vão ser para as vogais e essas aqui vão ser para os algarismos. Então, como primeira vogal, eu tenho ainda 5 possibilidades. Para a segunda vogal, já que eu não posso repetir, são 4 possibilidades. Agora, os algarismos. Quantos números tem de 3 a 9? Se você está aí pensando, ah, é só fazer 9 menos 3 que dá 6, você errou. Você errou porque você não contou o próprio 3. Quando a gente faz assim, 9 menos 3, você descobre a diferença que existe entre 3 e 9. Mas e quantos números tem de 3 a 9 contando o 3? Aí são 7 números. Você tem que somar mais um nessa sua conta aí. Se você faz a conta pela diferença, se faz o menos, tá? Você não acredita em mim? Então, ó, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Opa, já deu 6 números. Ó, aqui tem 7. Beleza? Não, aqui é fácil de contar, mas vai que a gente tinha, sei lá, do 17 até o 53, tem quantos números, né? Você vai ficar fazendo de cabeça. Então pode fazer a diferença e lembra de somar esse mais um aqui no final. Beleza? Voltando, a gente tem 7 opções então para o primeiro algarismo. Aí vai diminuindo porque não podemos repetir. Então essa é a quantidade de senhas da segunda instituição. Mas a gente queria comparar. Voltando aqui para o enunciado, ó, eu quero saber, com base nessas informações, pode-se dizer que, em relação à segunda, a senha da primeira é. E aí dá uma porcentagem. Ele então quer saber a primeira em relação à segunda.
Quando a gente faz isso em porcentagem, né? Eu tomo como base a assim, para saber essa porcentagem, a gente pega a primeira instituição e divide pela segunda. Fazendo essa razão, eu vou saber quanto a primeira representa da segunda. Então, voltando aqui e pegando os números que a gente tem, ó, e aí vocês vão ver por que que eu não fiz a multiplicação. Então, a primeira instituição é do 9 ao 5. Então, 9, 8, 7, 6, 5. E a segunda instituição é 5 vezes 4. E depois do 7 ao 4. 7, 6, 5 e 4. Certo, gente? Aí, ó, por isso que eu não multipliquei. A gente pode sair cortando umas coisas. Por exemplo, ó, 7 já vai embora, o 6, o 5. Agora, outras simplificações, ó. O 4 eu posso simplificar com 8, sobram 2. E eu não vou apelar muito não, vai. Tem gente que não gosta muito de simplificar. Fica 18 por 20. Simplificando aqui, são 9 décimos. Agora eu preciso passar 9 décimos para uma porcentagem. Então, dividindo, né, transformando para decimal é 0,9, multiplicando por 100%, a gente chega em 90%, tá? Então, quando a gente faz uma razão de 1 para a instituição 1 pela instituição 2, eu quero saber o quanto a 1 representa da 2. Quanto a primeira representa da segunda. Então, a primeira é 90% da segunda. Então, ela é mais fraca. Quanto mais fraca? Bom, tá fácil de ver que é 10% mais fraca, né? E a alternativa que diz isso, ó, é a alternativa A. Então, esse exercício aqui também, se vocês observarem, a gente classificou um tempo médio, porque tem que ficar fazendo bastante continha, mas é um outro exercício fácil também. 2017 foram exercícios fáceis na SPSEx de análise combinatória e probabilidade, o que não é verdade nos anos anteriores. Tem anos aí que foram bem difíceis. Apareceu alguma dúvida desse exercício, Gilson? Não, por enquanto não. Só Não. tem uma galera assistindo, mandando um hello aí. Beleza. E entrou uma tal de Alair Eduardo. E também, não, e por enquanto é só isso mesmo. Tá tudo certo. Beleza, vamos seguindo então. Queria mostrar para vocês agora. Eu vou puxar a prova de 2016, mantendo no mesmo tema. Viu, galera? Agora é 7. Isso. Então, ó. Agora uma da prova de 2017. 2016? Você falou 2016. Isso, 2016. Foi mal. Essa é a questão 7. A gente também está usando a versão D dessa prova de 2016. Quem for baixar a prova. Então, a questão diz o seguinte. A probabilidade de um casal ter um filho de olhos azuis é igual a 1/3. Se o casal pretende ter 4 filhos, a probabilidade de que no máximo 2 desses filhos tenham olhos azuis é. E aí ele dá as frações correspondentes a essa probabilidade. Então, essas perguntas, quando a gente fala em probabilidade de no máximo, pelo menos, a gente já vê que já vai dar trabalho. Então, só lembrando, a gente está fazendo a prova de 2016, a questão 7, ok? O casal vai ter 4 filhos. A probabilidade de ter olhos azuis de cada filho, né?
É de um terço. Deixa eu mudar aqui. E aí eu quero que no máximo. Eu quero não. Perguntaram lá, né? No máximo dois tenham olhos azuis. No máximo dois, gente. O que que pode acontecer para que tenha no máximo dois? Eles podem ter nenhum filho de olho azul. Eles podem ter um filho de olho azul ou dois filhos de olho azul. E cada uma dessas probabilidades é um caso diferente nesse problema. Então, nós vamos ter que resolver cada um desses casos. Só adiantando já, uma probabilidade que a gente vai usar é chamada de probabilidade complementar. Então, se a probabilidade de ter filho de olho azul é um terço, a probabilidade de não ter um filho de olho azul é 2/3, ok? A gente pode, na verdade, ó, deixa eu usar a fórmula, que é 1 menos P. 1 é tipo 100%, né? E aí você pega o 100%, tira a probabilidade de acontecer alguma coisa, é a probabilidade de não acontecer aquela coisa. Então, fiz meio rápido aqui, ó, mas usando a definição, 1 menos 1 terço, a gente faz MMC e chega nos 2 terços. Ok? Ou vocês podem pensar, olha, é esperado que de três filhos um tenha olho azul, os outros dois não vão ter, ok? Essa probabilidade a gente vai usar para poder fazer esses casos aqui. Então vamos lá. Eu dá uma Oi. repassada na questão de novo que A ele está questão? perguntando. Ah, sim. Nessa questão, o casal vai ter quatro filhos e a probabilidade de cada filho ter olho azul é 1/3. E aí, quer saber a probabilidade de que no máximo dois tenham olho azul. Certinho? Tô fazendo certo? Tá. Beleza. Vamos lá. O primeiro caso é que nenhum filho tem olho azul. Então, ó, para que nenhum filho tenha olho azul, significa que os quatro filhos. Não tem olho azul. Então, eu vou estar utilizando aqui a multiplicação de probabilidades. Tipo, a probabilidade do primeiro filho não ter olho azul é 2/3. Isso não influencia em nada, a gente assume isso, que isso não influencia em nada a probabilidade do segundo também não ter olho azul. A probabilidade do terceiro não ter olho azul também é 2/3 e do quarto também é 2/3, ok? Para quem já viu a regra da probabilidade, por que que eu estou multiplicando? Porque são condições que eu quero que aconteçam simultâneas. Eu quero que o primeiro e o segundo e o terceiro e o quarto não tenham olho azul. Quando eu quero na probabilidade que alguma coisa aconteça e outra não aconteça, eu multiplico essas probabilidades, ok? A gente vai ver o que que acontece quando eu quero uma coisa ou outra depois. Bom, a gente já está fazendo isso nos casos. Enfim, resolvendo aqui essa multiplicação de frações, multiplico todos os de cima, todos os de baixo. Então eu chego em 16 por 9 vezes 9 é 81. Ok? Não vou mexer muito nessa fração, a gente tem outras ainda para fazer. Essa probabilidade de que nenhum filho tem olho azul. Agora, vamos supor que eu queira contar não, ver a probabilidade de que um filho tenha olho azul. Então, primeiro, segundo, terceiro e quarto filhos, ok? Então, a gente tem que escolher algum desses quatro filhos
para ter olho azul. A gente tem quantas maneiras? Eu posso escolher, por exemplo, ah, eu vou escolher o segundo. Ou então, eu vou escolher o primeiro para ter olho azul. Ou eu vou escolher o terceiro. Algum desses, nessa probabilidade, tem que ter olho azul. Então, eu posso fazer essa escolha de quantas maneiras? Posso fazer essa escolha de quatro maneiras. Ok? Eu já vou anotar isso daqui, ó. Esse 4, ele está indicando escolhas do filho de meu Deus. Meu óculos. Escolhas do filho de olho azul, ok? Eu posso. Tem essas quatro aqui, elas têm que contar na probabilidade. Então, bom, eu posso escolher o primeiro, por exemplo, para não ter olho azul. Essa probabilidade era de 2/3, né? Lembrando aqui do começo, a probabilidade de ter olho azul é 1/3, a probabilidade de não ter é 2/3. Então, posso começar supondo que o primeiro não vai ter olho azul. O segundo também não vai ter, o terceiro também não vai ter, e aí o quarto tem. E aí, mas, Sr. Alexandre, você falou que tem quatro escolhas, né? Então, eu escolhi o quarto, mas depois eu equilibro isso multiplicando por quatro, pelos diferentes casos que pode acontecer. Então, multiplicando todos os de cima e todos os de baixo, 2 vezes 2 vezes 2 vezes 4. Dá 32 por 81. Beleza? Se vocês estranharam esse 4 aqui, né, que são os casos, se preparem para o próximo. Porque agora dois filhos têm que ter olho azul. Dois filhos têm que ter olho azul. Então, primeiro, segundo. Terceiro e o quarto. Agora a pergunta ela fica assim: eu tenho que escolher nessa probabilidade dois filhos para terem olho azul. Eu tenho que escolher dois de quatro. Aí de quantas formas eu posso fazer isso? Vocês podem ficar contando na mão, tipo, ah, eu posso escolher o primeiro e o segundo. Posso escolher primeiro e o terceiro. Primeiro e o quarto. Ah, ou então posso fazer segundo e terceiro. Vocês podem ficar fazendo isso, mas eu acho melhor passar uma fórmula para fazer essa escolha. Quando eu tenho que escolher duas coisas, dentre quatro, e não importa a ordem que eu escolha, os dois filhos vão ter olho azul no fim das contas. A gente está falando de uma combinação, né? Lá da análise combinatória. A combinação é aquela fórmula do CNP. Então, que é N fatorial, P fatorial e N menos P fatorial. Então, o que que é esse N aqui? Esse N é o total de itens que eu tenho para escolher. Então, no caso, a gente tem quatro filhos. Eita. Então, no nosso problema, eu estou falando de um C de quatro. Eu vou escolher dois filhos para terem olho azul. Então, é tipo aqueles casos, né? Aqui atrás é fácil. Eu tenho que escolher um dos quatro filhos para ter olho azul. Bom, posso fazer isso de quatro formas. Aqui que a gente tem que escolher 2 de 4, fica meio ruim de fazer essa conta na mão. Então, recorrendo à fórmula, ó, a gente vai ter 4 fatorial por 2 fatorial. E a diferença entre 4 e 2 é 2 também. Resolvendo isso daqui, ó, o 4 fatorial, para quem não se lembra, é a multiplicação do número até o 1. Né? Vai multiplicando os antecessores até o 1.
E aqui embaixo, cada 2 fatorial eu vou abrir também. Dá para a gente fazer umas simplificações e chegar que a gente tem 6 casos. Tem 6 maneiras de 2 filhos terem os olhos azuis. Então, esse 6 aqui é o que a gente vai usar para multiplicar lá no final da probabilidade. Então, eu vou escolher, faz de conta que o primeiro tem olho azul, é a probabilidade de 1/3, e o segundo tem olho azul. O terceiro não vai ter e o quarto não vai ter. E aí, de quantas formas eu posso fazer essa escolha dos filhos? De 6 maneiras. Aí isso equilibra essa escolha arbitrária que eu fiz aqui no começo. Então, multiplicando 2 vezes 2 vezes 6, vai dar 24 por 81. Ok? Eu não simplifiquei porque nós vamos ter que somar essas probabilidades. Agora a gente volta, ó, olhando tudo que a gente já fez. É, a probabilidade de nenhum filho ter olho azul eram 16 por 81. A probabilidade de que um tivesse olho azul era 32 por 81. E aí a probabilidade de dois terem olho azul é 24 por 81. Como são casos diferentes, né? A gente vai somar eles. Então, você lembra quanto era o primeiro? Não é. Não. Volta as páginas. 24, 32 e 16. Então, ó, 16 por 81 mais 32 por 81 mais 24 por 81. Essa aqui era a probabilidade de nenhum filho ter olho azul. Essa é a probabilidade de um filho. E essa daqui é a probabilidade de 2 filhos. Então, deixei tudo com 81 embaixo para poder somar tranquilamente. Então, 16 com 32 com 24 vai dar 30, 40, dá 72 por 81. Simplificando por 9, isso dá 8 nonos. Quem está aí com a prova vai ver que era a alternativa C dessa prova. Beleza? Então, é uma questão que demanda tempo e no ensino médio a gente não costuma tanto fazer esse caso aqui. Geralmente a gente faz com um só ou com nenhum, mas espero aí que vocês tenham entendido por que que são 6, tá? Se quiser, vocês podem fazer os parzinhos, igual eu estava fazendo antes, vocês vão achar 6 também. Beleza? Apareceu aí alguma Apareceu uma dúvida comentário? aqui do Paulo. Ele está perguntando como que faz para você reconhecer que é uma questão de probabilidades, tem algumas palavras-chaves. Você bate o olho na questão e fala, putz, isso aqui é probabilidade. Eu acho que é além da palavra probabilidade. É, né? Porque ali no caso perguntou. Então, Paulo, bom, aparece, por exemplo, palavra chance, ou então, que mais? Quando fala de sorteio, quando. Que mais? Às vezes a palavra evento, às Evento. vezes. Mas normalmente, quando é de probabilidade, normalmente aparece a palavra probabilidade. É isso. E você vai perceber também que as alternativas são sempre frações ou números decimais ou porcentagens, né? Probabilidade nunca pode dar um número maior que 1. Aí você já diferencia da análise combinatória e da probabilidade. Certo. Voltando aqui então para a prova, ainda na de 2016. Se você chegou agora, a gente está fazendo a SPSEx 2016.
com o tema de análise combinatória e probabilidade. Sobe um pouquinho a cadeira, porque na outra câmera. Não, levanta a altura da mesa, porque na outra câmera tá, dá uma. Põe a Entendi. câmera 1 pra você dar uma testada aí. Câmera 1? A câmera é Ah, tá, eu tava o. ficando. Isso, tava muito perto do. É que tava pro Lucas, né? Não, tava Não, pra tava pra mim, você. mas eu acho que mexeram aí. É que o nome também tava em cima antes. Ah, tá. Beleza. E a gente ainda tá na prova de 2016. Essa agora é uma de análise combinatória. Isso aqui é bem tranquilo também. Questão 10 da versão D, ok, gente? Então, um grupo é formado por 8 homens e 5 mulheres. Deseja se dispor 8 dessas pessoas em uma fila, conforme a figura abaixo, de modo que as 5 mulheres ocupem sempre as posições 1, 2, 3, 4, 5 e os homens as posições 6, 7, 8. Quantas formas possíveis de fila podem ser formadas obedecendo essas restrições? Então, ó, vocês veem aqui que as alternativas são números bem grandes, né? Então não é uma probabilidade. E há aquela dúvida: importa a ordem dessas pessoas ou não? Então, o exercício usou a palavra-chave e falou fila. Então, numa fila, a ordem das pessoas importa. Se importa, a gente vai poder usar as barrinhas, poder usar o PFC. Então, vamos lá para a questão. A gente tem 8 homens para colocar em fila. E são 5 mulheres. A fila tem 8 pessoas, então vou fazer 8 barrinhas. Sendo que essas primeiras 5 posições sempre são as mulheres que ocupam, e nessas 3 últimas sempre são os homens. Bom, para a primeira posição da fila, eu posso colocar. Tenho 5 opções de mulheres. A gente só escolhe uma, né? Mas eu tenho 5 opções. Para a segunda posição da fila, eu tenho 4, depois eu tenho 3, depois eu tenho 2 e aí eu tenho que pôr a última mulher aqui. Os homens, a gente não vai usar todos, né? Porque são 8 homens e só 3 posições. Para essa primeira, eu tenho 8 possibilidades. Para essa aqui eu tenho 6 e depois eu tenho 6. E como a gente está usando as barrinhas e o PFC, princípio fundamental da contagem, é só multiplicar todos esses números. Então, os primeiros ali dão 120, 8 vezes 7 é 56, e aí eu tenho que fazer vezes 6. O 6 vezes o 120 é 720. E 720 vezes 56. Essas continhas a gente está fazendo aqui? Eu tô Está fazendo, fazendo? tô fazendo. Que é mais Dá ou menos só 12. o que. Às vezes o cara fica com a sensação que, tipo, ah, mas o cara tá usando calculadora, ele já fez antes. Não, aqui, gente, é coisa de verdade, é vida real. Então, ó, 40.320 formas de fazer essa fila aqui. Nas alternativas, a gente vê que aparece também na alternativa C. Beleza? Esse aqui é um exercício bem tranquilo. Para quem está começando análise combinatória, já vai conseguir resolver isso daí. Ok? Agora, a gente vai para a prova de 2000. Bom, teve dúvida nisso? Tranquilo? Não, só bater o palmo aí. Ah, Xandeus não precisa de uma calculadora. Ele já é a calculadora. é. A Juliana, dá um salve também pra Juliana no Face. Ó, um salve aí, Ju. Legal que você está assistindo. E pra Annelise tá assistindo junto com alguém no A YouTube. Annelise também tá na onda blogueirinha aí, tô sabendo, fazendo conteúdo de história no Instagram, ela tá por enquanto. Legal. Então, gente, nós vamos para a prova de 2015 agora. É a versão D também. Toda vez vai ser a D. É a primeira que eles põem lá para baixar. Essa aqui é uma bem didática, viu? Vamos voltar aqui na outra tela. Eu mando o link para eles. É a questão 13.
Então, ó, essa aqui é a questão. Da análise combinatória, pode-se afirmar que. E aí, gente, quem não está acostumado com as provas militares da SPSEC, da AFA, do ITA e do IME também, né? Os caras, eles às vezes têm esse costume de em cada alternativa você tem que fazer uma conta diferente. E tava demorando até para aparecer uma questão dessas. A primeira alternativa fala o número de múltiplos inteiros e positivos de 11 formados por três algarismos é igual a 80. A alternativa B já fala totalmente diferente, ó. A quantidade de números ímpares de quatro algarismos distintos que podemos formar com os dígitos 2, 3, 4, 5, 6 é igual a 24. Ou seja, não tem nada a ver uma com a outra. Por motivos didáticos, a gente vai resolver todas até mesmo depois de encontrar a certa, tá? Pra vocês aprenderem a resolver como é que seria feito cada um desses probleminhas. Vamos começar com essa primeira. Dos múltiplos inteiros e positivos de 11, de três algarismos. Então, eu falei que ia ser de análise combinatória e probabilidade, mas para fazer essa contagem eu vou usar PA. Quem está com saudade de PA aí, quem está sentindo falta de PA no vídeo, vai ficar mais satisfeito. Então a gente está falando de múltiplos de 11. Então, os múltiplos de 11 quem são? É 11, 22, 33, 44, né? E assim por diante. Se vocês perceberem, isso aqui forma uma sequência onde, para encontrar o próximo número, eu vou somando de 11 em 11, tá? Isso é uma PA. Aí eu tô aqui falando 5 vezes PA, o que que é PA, né? PA é uma progressão aritmética. Então, eu vou procurar os múltiplos de 11 usando as regras da progressão aritmética. Eu acho que é a maneira mais fácil. Ah, mas senhor, não tem como montar barrinhas e ficar escolhendo os números? Olha, até tem, mas eu acho que vai ser tão difícil e vai ser com tantos casos, compensa logo a gente partir para a progressão aritmética. Então, são múltiplos de 11, mas eles têm que ter três algarismos, né? Então, nenhum desses aqui, que eu comecei para convencer vocês de que isso é uma PA, nenhum desses aqui vai servir. Então, quem que é o primeiro múltiplo de 11 de três algarismos? Bom, não vou ficar esperando vocês responderem aqui, né? Ou poderia até, né? Mais para frente, quem sabe? Participação da plateia. O primeiro vai ser o 110, ok? O último de dois dígitos é o 99, né? Então, o próximo que a gente tem que somar 11 chega no 110. O primeiro é o 110. O segundo, por exemplo, ele vai ser o 121. Então, eu quero saber qual deles que vai dar o último múltiplo de 11 de três algarismos. Quem será que é esse último múltiplo de 11? Tem cara de ser esse aqui, 999. Tem cara? Tem cara, né? Alguém poderia achar que é esse aqui. Só que se você dividir por 11, ó, não dá bom, não dá inteiro. Então, o último múltiplo de 11, ele vai ser o 990, ok? Ó, vamos verificar, né, que ele é realmente múltiplo de 11, porque vai dar para dividir exatamente. E se eu pegar 990 e somar 11 para obter o próximo, né? Aí já ultrapassa, já chega em 1001, que tem quatro algarismos. Então, o último múltiplo é o 990, ok?
Ah, mas, senhor, aqui você já dividiu. 990 por 11 é 90. Então tem 90 desses múltiplos de 11. Olha, não dá para ter certeza, não. Vamos fazer a sequência. Então, voltando aqui para o tema de PA, quem está acostumado com a notação de PA, esse aqui eu vou chamar de A1. É o primeiro termo da minha sequência. E o último, ele está na posição N. Eu não sei qual é a posição dele, então eu vou chamar ele de AN. Ok? Na progressão aritmética, tem um jeito da gente relacionar os termos dela, que é o seguinte: olha, um termo numa posição N, ele vai ser o primeiro mais N menos uma razões. Então, no nosso problema, eu já sei quem é o A1. Eu já sei quem é o AN. A razão é esse número 11 aqui, tá? Que eu fico somando para encontrar os próximos. Então, ó, eu praticamente já sei tudo nessa fórmula, exceto o N. Então, vai virar uma equação onde o N é a incógnita. Vamos resolver. Eu vou passar o 11 aqui distribuindo. Então fica 11 vezes n, 11n, 11 vezes 1 dá 11. Dá para a gente subtrair aqui, ainda desse lado, sem passar para lá. Então são 99, olha aparecendo aí, mais 11n. O 99 eu passo subtraindo. Então vai dar 891, né? É igual a 11n. Então, o n, que era a posição daquele número, é 891 por 11. Então, eu vou pegar 89, tenho que multiplicar por 8, dá 88, sobra 1, e aí dá 1. Então, ó, a posição desse cara aqui é 81. Agora, eita. Agora eu já sei disso. Cadê aqui? Aqui, ó. 81. Não tem nada a ver com aqueles 90 lá que a gente tinha achado. E. Você pode comentar que os 80 e os 90 inclui esses de dois dígitos também. Ah, sim, é verdade. Essa divisão aqui que a gente fez, ela até seria válida, mas ela inclui esses caras aqui também. Inclusive o. Será que o zero também tá aqui? Não. Ó, do 1 ao 9, tira os 9, do 90 dá os 81. É verdade, daria para consertar assim. Daí. Você faria assim? Não, Não, também. não faria, eu copiar desse APA. igualzinho, igualzinho. Dá para vocês tentarem. Ah, o 90 é tudo, tira esses 9 aqui, né? De dois dígitos. Mas é bom, na segurança, melhor fazer a fórmula da PA. Com certeza. E então, tem 81 desses números aí. A prova estava falando que tinha 80, ou seja, a A está falsa. Nós vamos ter que continuar procurando. Essa é só alternativa A. Isso foi só alternativa A. Eu levei o quê? Uns 6 minutos? É que eu tô explicando também, né? Você lá no dia você vai fazer isso muito mais rápido, aposto. A B tá falando o seguinte: essa aqui vai ser mais rápida. Ela tá falando que a quantidade de números ímpares de quatro algarismos distintos que a gente pode formar com os dígitos 2, 3, 4, 5 e 6 é igual a 24. Então, eu quero formar, voltando aqui para a nossa tela, eu quero formar números ímpares de quatro algarismos selecionados a partir. Ah, de algarismos distintos, tá? Isso importa na hora da gente contar. Selecionados a partir de 2, 3, 4, 5 e 6. Então, isso aqui vai ser bem mais simples que contar os múltiplos de 11,
Se o meu número tem quatro algarismos, a gente faz quatro barrinhas para formar esse número. E, gente, sempre na análise combinatória, a gente costuma começar a contagem pela restrição. Se eu estou falando de números ímpares, onde que eu vejo se um número é ímpar? Tipo, o ano que nós estamos, 2018. Só interessa o último dígito, não importa os outros. Se o último dígito é par, o número é par. Se o último é ímpar, o número inteiro é ímpar. Então, nessa restrição, eu vou começar aqui pela última casa, ela que vai definir se o número é ímpar ou não. Do 2, 3, 4, 5 e 6, quem eu poderia pôr aqui para tornar o número ímpar é o 5 e o 3. Ou seja, aqui eu tenho duas possibilidades nessa última casa, ok? Agora nas outras, tanto faz. Só que tem que ser distinto. Eu já escolhi um número. Eu escolhi ou 5 ou 3. Ah, mas qual que você escolheu, Alexandre? Não importa. O que importa é que vai tirar uma possibilidade. Dessas 5, sei lá, escolhe 3, vai. Se você precisa escolher alguém, escolhe 3. Sobraram quatro possibilidades. Agora sobraram, sei lá, você escolheu o número 6. Sobraram 3 e agora por último sobram 2, tá? Essas escolhas aqui que eu fiz foram arbitrárias, tá? Só para a gente ver o número de possibilidades. E multiplicando, isso aqui dá 48 possibilidades. E a questão falava que era igual a 24. Então, essa também é falsa. Ok, gente? Nós vamos continuar a nossa busca pela alternativa perfeita. Voltando aqui para a prova, ó, essa daqui fala que o número de anagramas de espessex que tem as vogais juntas é igual a 60. Então, anagrama é uma palavra-chave para um dos casos de análise combinatória. Falou anagrama, está falando de permutação. Permutação ajuda a gente a resolver mais rápido o anagrama. Para quem não sabe o que é um anagrama, é o seguinte: ele está falando especificamente dos anagramas de espessex, né? Então, por exemplo, um anagrama seria, por exemplo, XPEC, ó. Eu trocando a ordem das letras, eu formo um anagrama. Inclusive, esse vai estar lá na lista, o XPEC. Então, ele quer saber quantos desses anagramas, quantas dessas embaralhadas eu consigo fazer, sendo que tem as vogais juntas. Com as vogais juntas. Eu falei que ia estar o XPEC, né? E não, com as vogais juntas não vai estar. Para a gente fazer isso daqui, a permutação também importa a ordem, né? Essa palavra, por exemplo, é diferente lá do XPEC. Então eu posso usar as barrinhas para ir me orientando. Espessex tem seis letras, então vou usar seis barrinhas. As vogais são duas letras Z, né? Então, vamos supor que eu coloque as duas aqui para começar. Eu vou colocá-las dentro dessa caixinha aqui para elas podem, eles não, ele, o exercício não falou que as vogais têm que começar a palavra, só que tem que estar junta. Então, ele pode estar aqui, mas os Z depois eles podem vir parar aqui ou então aqui no final, né? Depois nós vamos ter que contar esses possíveis casos. Então, eu vou começar a contagem com eles aqui no começo. Se eu fixei as duas letras Z, né, eu já não estou contando eles. Sobram quantas letras para eu escolher para essa casa aqui? Sobraram quatro. Para essa casa aqui, sobraram três. Para essa casa, sobraram dois. E para a última, sobraram um. Ok? Agora eu vou pensar nessas letras Z. Meu Deus. Ctrl Z, acho que O vai. Ctrl Z.
Ah, beleza. O que eu tava falando? Ah, é. Eu tava falando que as letras Z, elas podem ir trocando de lugar. Então agora eu tenho que incluir isso numa contagem, numa permutação. Então, a permutação é assim, é embaralhar as coisas. A permutação de N coisas. Opa. Permutação de N coisas. Quantas formas você pode permutar elas é o fatorial. Então, no nosso na nossa contagem, ó, eu fiz a contagem para quando o E começa. Só que agora eu posso embaralhar tudo isso aqui, que os Es continuam juntos. Quantas coisas eu tenho para embaralhar? Eu tenho um bloco de letras e eu tenho quatro letras soltas. Então, eu tenho cinco fatorial jeitos de embaralhar essas coisas. Esse 1 aqui, né, é o bloco, e esse 4 são as letras soltas. Então, ó, aqui na frente eu tenho que multiplicar por 5 fatorial para completar a minha contagem. Então, é isso, né? Vai dar um número bem alto isso. É, nossa. Então, ó, fica 24, o 5 fatorial, né, que seria 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Olha, gente, isso não vai dar 60. A prova aqui está falando que vai dar 60. Então, sem chance disso estar certo. Não vejo maneira isso aqui dar 60, né? Tipo, fazendo errado. Fazendo. Né? Tipo, o aluno pensou errado alguma coisa, chegou nos 60, acho meio difícil, né? Tem que fazer uns três erros aí para chegar nesse 60. Então a C também é falsa. Vamos continuar procurando. Agora para o que que a D fala? A D fala que no cinema um casal vai sentar-se em uma fileira com 10 cadeiras todas vazias. O número de maneiras que poderão sentar-se em duas cadeiras vizinhas é igual a 90. Então, esse aí é um problema meio. Vai ser mais fácil resolver visualmente. Vamos pôr as 10 cadeiras aqui, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ok? E esse casal ele vai se sentar junto. Então, ó, eles podem fazer isso, ó. Eles podem ficar aqui, é uma maneira. Ou eles podem pegar esses dois bancos, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove maneiras de escolher os bancos, ok? Agora, independente do banco que eles escolham, deixa eu fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Faz de conta que eles escolheram esses dois aqui. Então, isso foi esses nove aqui, tá? A maneira deles escolherem os bancos. Agora, um pode se sentar aqui e o outro se sentar aqui, mas se eles trocarem de lugar, isso é um outro caso. Então, lembra da permutação? Eu estou trocando duas coisas de lugar, isso é 2 fatorial. Então, nove maneiras de escolher o banco vezes 2 fatorial, que é a troca de lugar entre o casal, né, depois que eles se sentaram. Bom, 2 fatorial acaba dando 2. E só tem 18 maneiras deles se sentarem juntos, né? E a prova falava 90. Então, esse número está muito absurdo. Essa aqui também é falsa. Então, por eliminação, a gente chega que a E tem que ser a verdadeira. Tomara, né? Senão eu fiz alguma coisa errada. Então, só por motivos didáticos, vamos resolver essa E e verificar se é verdade mesmo.
Ele está falando de quantidade de funções injetoras definidas de um conjunto A, com três números, em um conjunto de valores em B, com quatro números. Então, a quantidade de funções injetoras entre esses conjuntos é igual a 24. Vamos verificar isso então. Então, ó, aí, ó, quem estava sentindo falta de funções, levanta a mão. Alguém levantou. O conjunto A e B eu vou fazer aqui, fica mais fácil de ver. O A tem o 1, 3 e o 5. E o conjunto B tem o 2, 4, o 6 e o 8. Então, para quem se lembra de função injetora, função injetora. Se tem gente aí do primeiro ano assistindo, essa é uma matéria que você vê no primeiro ano. A função injetora é o seguinte: se eu, por exemplo, escolher que o 1 vai chegar no 2 através da nossa função, eu não posso fazer o 3 chegar no 2 também, porque daí descaracteriza a função injetora. Função injetora não pode dois elementos do domínio chegarem na mesma imagem. Então, ó, parece uma pergunta meio esquisita, ai, tá misturando função com combinatória, ai, que saco. Mas não é, fica bem simples. Ó, o 1, por exemplo. Deixa eu apagar aqui esse caminho que eu fiz. Bom, primeiro, eu vou ter que escolher onde que o 1 vai chegar, onde que o 3 vai chegar e onde que o 5 vai chegar. Eu tenho que fazer três escolhas, então eu vou fazer três barrinhas. E a ordem importa, né? Porque se eu fizer a escolha para o 1, as do 3 mudam as possibilidades e as do 5 também. Por isso que eu posso usar as barrinhas. Então, o 1, ele tem quatro possibilidades de imagem. Pode chegar em quatro daqueles números. O 3 não vai poder repetir a imagem do 1. Então, ele fica com três possibilidades. E para o 5, só restam duas possibilidades, ok? E aí, 4 vezes 3 vezes 2 dá 24. Realmente. Ok? Igual estava falando o exercício. Que bom, né? Senão a gente ia ter que rever alguma coisa. A alternativa verdadeira é a E. Depois de Ok? 25 minutos dessa questão, é terrível essa questão. Foram 25? Não, Ah, mentira, tá. só resolveu. Mas é muito difícil a questão, né? Tem que passar Você muita coisa, muita alternativa. tem que verificar todas e várias questões da ESPCEC são assim. Então, bom, vamos para a próxima. Essa daí é uma questão boa, assim, tipo, ah, quero estudar análise combinatória. O que que eu preciso entender? Resolver essa daí é um bom adianto. Se você entendeu o que eu fiz, se você entendeu o que que eu fiz do A até o E, você sabe bastante de análise combinatória. Faltaram alguns casos só. A próxima prova que eu vou fazer, para a gente não perder tanto ritmo, é uma de 2012, ok? Que é uma questão que não é. Baixo, restante. Era questão 3. Então, vou mudar aqui para a prova, ó. Questão 3, essa aqui é a prova de 2012, tá, gente? A probabilidade de se obter um número divisível por 2 na escolha ao acaso de uma das permutações dos algarismos de 1 a 5 é. Então, questão de probabilidade e também está falando de permutações. Então, eu vou permutar 1, 2, 3, 4, 5. São os algarismos, né, que eu tenho para formar. Lembrando que probabilidade de um evento é NA por NE. Eu não sei porque eu fiz essa perninha em cima do E. O NA é o número de casos que atendem o que eu quero. No caso, era o número ser divisível por 2. E o NE é o espaço amostral, é tipo todas as possibilidades que acontecem quando a gente faz esse evento.
Então, vamos lá, começando a calcular o espaço amostral. O espaço amostral é a permutação daqueles cinco números. E, como expliquei antes, permutação de cinco coisas é 5 fatorial. 5 fatorial, 5, 4, 3, 2, 1. Isso dá 120, ok? Então, são 120 possibilidades quando eu permuto esses números aqui. Agora, ele queria números divisíveis por 2, né? Como evento. Vou fazer aqui embaixo. O evento A, eu vou formar um número de cinco algarismos, né? Se está permutando, está embaralhando só, então o número continua tendo cinco algarismos. Se eu quero que seja divisível por 2, significa que ele é par, significa que eu vou olhar a última casa dele. Então, quem desses números aqui, eles podem entrar na última casa? Eu posso pôr o 2 ou posso pôr o 4, ou seja, eu tenho duas possibilidades. E aí, gente, um detalhe. Como é permutação, eu não, se eu já escolhi alguém deles, eu não posso escolher de novo. Eles estão trocando de ordem. Então, para a primeira casa vão sobrar quatro possibilidades, porque eu já escolhi alguém deles. Depois sobra três, depois sobra dois, depois sobra um. Então, aqui fica 48. 48. 48. Então, esses são os números que eu quero, que atendem o evento que o exercício falou. Então, 48 por 120. Agora a gente vai simplificando. Posso ir por 4. Nossa, podia ter ido por 12, né? Ô, caramba. Por 6. Por 6 dá 2 quintos. 2 quintos que. Nós vamos ver que é a alternativa B. Ok? Então essa aqui tá bem tranquila ainda. Calculei a probabilidade usando a definição clássica. E é isso aí. Contei os casos, contei o espaço amostral separado. Vocês estão querendo uma difícil, né? Vocês estão falando SPSEx nesse nível? Sério mesmo? Então eu consigo fazer questões? Tem alguma. Algum Não, recado por ali? enquanto não tem nenhuma, mas eu pensei exatamente, você está falando, nossa, depois daquela questão veio uma dessa daí, meio. Essa foi em 2012. Eles estavam bonzinhos em 2012. Eles estavam bem maus em 2014 e 2013 nesse tema. Eles deviam estar vindo uma sucessão de fáceis assim. Aí falaram, não, como assim? Né? Tem que respeitar a nossa prova. Vamos para uma de 2014, então. Agora o bicho pega. A de 2014, também da versão D, eu vou começar resolvendo A1 de 2014. Aqui, ó, para vocês acompanharem o enunciado, é o seguinte. De uma caixa contendo 50 bolas numeradas de 1 a 50, retiram-se duas bolas sem reposição. A probabilidade do número da primeira bola ser divisível por 4 e o número da segunda ser divisível por 5 é. Então, ó, percebam que eu quero que um evento aconteça e outro evento aconteça. Então, nisso, a gente já sabe que vai ter que multiplicar probabilidades. Só que vai acontecer um problema aí. Vamos começar a resolver. Eu tenho, né, as 50 bolas numeradas de 1 a 50. O evento que ele está querendo é que a primeira seja divisível por 4. E a segunda divisível por 5. Então, ó, a princípio parece fácil. Ah, qual é a chance da primeira ser divisível por 4? É só contar os múltiplos de 4, né? Entre esses 50.
Então, os múltiplos de 4 desses aí, eles vão ser, bom, começa pelo 4, o 8, 12, 16, 20, até chegar no 50, ok? É igual naquele exercício anterior, a gente poderia fazer uma PA para encontrar esses números, mas eu acho que dá para a gente terminar eles aqui. Não vai ser tão longo e vai o detalhe que vai acontecer é bom vocês verem todos os múltiplos. Então, fazendo aqui. Como é que coloca speedcan agora? Que eu vou fazendo uma coisa chata aí e vai fazendo rapidinho. Não tem como. Ano que vem, quem sabe, né, gente? A gente desbloqueia esse recurso. Esses são os múltiplos de 4 que existem de 1 a 50. Ok? E então, contando, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, são 12 múltiplos. Ok? Então, a princípio, você pode pensar o seguinte: qual que é a chance do primeiro ser divisível por 4? Bom, são 12 por 50, né? Eu tenho 12 bolas divisíveis por 4 dentre as 50. Só que, agora, qual é a chance da segunda bola ser divisível por 5? Vamos contar aqui os múltiplos de 5. Então, agora vai ser mais rápido. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 e a própria bola 50 também. Contando esses aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, são 10? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. São 10 múltiplos de 5. Tá? Ah, então é só fazer 10 sobre 50. Ah, essa questão não é difícil não, Alexandre, você está mentindo. Só que, gente, qual que é o problema? Eu já fiz a retirada de uma bola, não é? Eu já retirei essa daqui. E se por acaso eu tivesse retirado a bola 20? Ah, outra coisa. Não, calma aí, tem coisa errada. Não são 10 sobre 50. Tá? Esse 10 sobre 50 tá bem errado. Sabe por quê? Porque eu já tirei uma bola. Então são 49, né? Para começo de conversa nem era 50, eram 49. Mas nem era isso que eu estava preocupado com essa 10 aqui, que também está errada. Porque eu vou retirar uma bola divisível por 4. Então vai que eu tiro a bola 20. Eu não posso contá-la depois. Então quer dizer que aqui são 9, Alexandre. Não vai ser 10. É 9 por 49. Beleza. Mas e se eu não tivesse tirado a 20? E se eu tivesse tirado a 24, a 20 ainda estaria disponível. Então, vocês percebem que, dependendo do que aconteceu no primeiro evento, vai alterar as probabilidades do segundo? Então, quando você chegar numa situação dessa, saiba que seu problema tem que ser dividido em casos, ok? Agradeça que não são casos de família, são casos de probabilidade. Então, vamos lá. A gente viu que o problema é se a primeira bola era o 20, né? O 20 é um desses exemplos. Cadê a canetinha bonita aqui? Ó, nossa, tá tudo riscado. Que beleza. Deixa eu consertar esses números para falar o que eu estou querendo dizer. Aqui era o 20. Nossa. Ao vivo é assim, gente, né? As coisas vão acontecendo e a gente vai arrumando. Aqui é o 20, aqui era o 24. Então, ó, dá problema aqui no 20, né? O 20, ele é tanto divisível por 4 quanto divisível por 5. E o outro número,
que onde isso acontece é o 40, né? Se eu retirar o 40 na primeira, ele vai atrapalhar as probabilidades do segundo. Então, ó, vamos fazer um caso. Fazer um caso com esses caras já. Então, é caso 1 é retirar 20 ou 40 na primeira bola. Então, 20 ou 40 são duas possibilidades dentre as 50, ok? Agora, se eu vou retirar um desses, quantos múltiplos de 5 vão sobrar? Eram 10 no total, certo? Eu tirei um deles, então múltiplos de 5 vão ter sobrado 9 dentre 49 bolas restantes, ok? Multiplicando, vai dar 18 sobre 50 vezes 49. É para matar. 50 vezes 49. Ao vivo é assim, de novo, né? Então, ó, dá 2.450, ok? Essa é a chance de acontecer o caso 1. Vamos fazer o caso 2. Que é não retirar o 20 ou 40 na primeira retirada. Então, se eu não vou tirar eles, né, excluindo esses dois, sobram 10 possibilidades de números divisíveis por 4. Então, na minha primeira retirada, eu tenho 10 chances dentre as 50 bolas. Vezes. Bom, como eu não tirei o 20 e o 40, eles vão ser contados aqui. Então, eu vou ter todos os 10 múltiplos de 5. Então, na hora de tirar os múltiplos de 5, são 10 em 49. Então, fica 100 sobre aquele mesmo número que a gente já fez, 2.450. E aí, gente, como a gente dividiu o nosso problema em dois casos, é ou o caso 1 ou o caso 2. Quando a gente tem o ou na probabilidade, você faz uma soma, né? Gostaram dessa dica. Você faz uma soma das probabilidades. Então, só terminando aqui o exercício, deixa eu apagar essa piada ruim e terminar os 18, 2, 4, 50. Ixi, isso vai longe. Deixa eu fazer na próxima página. 18 por 2.450 mais 100 por 2.450. Isso dá 118 por 2.450. Ok, agora o nosso trabalho é simplificar isso daí. Então, dá para simplificar por 2. 118 por 2 dá 59. E aquele número ali dá 1, 2, 5, 2, 5, 1.225, ok? E aí, se vocês observarem, cadê aqui? É exatamente a alternativa D. Nem parecia que estava certo, né? Mas chegamos aí no resultado. Então, ó, lembrando de novo, porque tem muita gente que se confunde nessa história dos casos, ó. Eu ia fazer um evento seguido do outro, né? Tirar uma bola divisível por 4 e outra divisível por 5. Só que, dependendo do resultado do primeiro evento, ia influenciar no segundo.
Então, toda vez que isso acontecer, em exercício de análise combinatória, isso também acontece. Você tem que dividir o problema em casos, ok? Não tem jeito de fazer de outra forma. Combinados? Tem dúvida aí, Yuri? O povo tá falando Não, tá tranquilo. sossegado? Bom, tá aí o mais difícil. Vamos para um outro difícil também da prova de 2014. É o exercício 7. Vamos lá. Permutam-se de todas as formas possíveis os algarismos 1, 3, 5, 7 e 9, os números ímpares. E escrevem-se os números assim formados em ordem crescente. Isso não vai influenciar muito. A soma de todos os números assim formados é igual a. E aí ele dá umas alternativas do capeta aí, 6, 6, 6, 6. Tá, vamos lá. Não deve ser tão difícil assim. Permutação, né, de cinco números. Já vimos isso. Eu vou permutar o 1, o 3, o 5, o 7 e o 9, né? Já sei fazer permutação de cinco coisas, é 5 fatorial e tal. Mas qual que é o problema, meu jovem? É que você vai somar todas as permutações que você vai formar. Isso a gente não tinha feito ainda. Não sei se você já fez isso na sua vida. Eu nunca tinha feito até ver esse problema aqui. Então, por exemplo, ó, uma das coisas que a gente vai ter que fazer é somar esse número, o 13.579, com, por exemplo, esse, o 15.379. E aí você também vai ter que somar ele com esse daqui. Né? Vamos somando, vamos lá. 1, 9, 7 com esse também. E aí? Você acha que acaba hoje se você fizer isso? Deve ter algum jeito esperto de fazer essa soma, né? Porque tá humanamente impossível fazer todas as possibilidades. Mas então, como é que começa alguma estratégia, né, para atacar esse problema? Vocês perceberam aqui, eu fiz de propósito, que eu não mexi o algarismo 1 de posição. Então vamos imaginar, o algarismo 1, eu tenho que fazer todas as permutações. Então uma pergunta válida é: quantas vezes ele aparece aqui nessa casa? Né? Porque na hora de você somar tudo, você vai ter que somar 1 mais 1 mais 1 mais 1, certo? Se eu souber quantas vezes ele aparece, isso adianta muito a minha conta. Então, ó, isso daqui vai ser uma conta que vai servir ao longo do exercício, que é o seguinte: o meu número tem 5 algarismos. Eu vou fixar o número 1 aqui no começo. Então, eu só tenho uma possibilidade para essa casa. Para as outras, bom, aqui eu vou ter 4, depois eu vou ter 3, depois 2 e depois 1. Então, ó, o 1 aparece 24 vezes nessa casa da dezena de milhar. Ele aparece 24 vezes. Mas percebam que essa contagem aqui que eu fiz, se eu tivesse fixado o 3, por exemplo. Quero saber quantas vezes o 3 aparece na dezena de milhar. Também vai dar 24 vezes. E isso aqui também vai servir, tipo, depois, mais para frente, nós vamos ter que contar quantas vezes o 1 aparece na casa das unidades. Adivinha só? 24 vezes também. Então, gente, segurem isso para esse exercício. Toda vez que eu fixar um número em uma posição, ele vai ficar naquela posição por 24 vezes, ok? Essa é uma das informações que a gente precisa. Agora outra. Vamos voltar aqui, vamos focar aqui no 1, ok? Então, o 1, ele aparece. Aparece.
ele aparece 24 vezes como dezena de milhar, certo? Então, significa que a cada vez que ele aparece, eu não vou estar somando, eu vou estar somando um, né? Quando a gente faz quando arma, eu vou estar somando um com um com um. Mas de verdade, o que a gente está fazendo é somando 10 mil com 10 mil, né? 24 vezes. O 1, na posição de dezena de milhar, ele vale 10 mil. A gente chama isso de posição relativa do número. Então, se eu vou fazer isso aqui 24 vezes, é mais fácil fazer 10 mil vezes 24, certo? Isso é um dos tantos que vai dar aquelas somas todas. Só que essa história aqui, de que 1 aparece 24 vezes, acontece com os demais números também. O 3, o 5, o 7 e o 9 também vão aparecer 24 vezes como dezena de milhar. Então, ó, esse mesmo raciocínio, ó, por exemplo, se eu fizer para o 3, né? O 3 aparece 24 vezes, tal. Então, cada vez que ele aparecer lá, eu vou estar somando 30 mil com 30 mil e assim por diante. Então, concordam que eu vou estar fazendo 30 mil vezes 24? E eu não vou ter que somar isso tudo que eu estou fazendo? Então, ó, o 5 ele vai aparecer também, o 7 e o 9. No fim das contas, ó, o 5, o 7 e o 9, ó, eles vão estar falando o quê? Que eu estou fazendo 50 mil vezes 24, vou estar fazendo 70 mil vezes 24 e 90 mil vezes 24. Então, eu vou somar isso aqui também de um jeito esperto, ó. Primeiro, a gente po poderia estar tá utilizando notação científica, né? O 10.000, ele é 1 vezes 10 à quarta vezes 24, tá? E esses demais também posso escrever como notação científica. Isso vai facilitar as contas. Então, ó, o que eu estou querendo fazer é 1 vezes 10 à quarta, opa, vezes 24, mais 3 vezes 10 à quarta, vezes 24. Tá meio chato, mas isso vai poupar um tempo depois. E mais 9 vezes 10 à quarta, vezes 24. Percebam, gente, é que esse 10 à quarta vezes 24, ele acompanha todo mundo, não é? Opa, aqui eu esqueci um 24. Vezes 24. Esse vezes 24, ele acompanha todo mundo. Então, opa, aqui. Ele acompanha todo mundo. Então, se eu quiser fazer isso de um jeito rápido, eu posso pôr ele em evidência. 10 à quarta vezes 24. Colocando em evidência, ó, aqui sobra o 1, daqui sobra o 3, daqui sobra o 5, aqui sobra o 7 mais 9, ok? Dá um destaquezinho aqui. Pá, pá. Então, vocês perceberam que essa conta é a da dezena de milhar, né? Valendo 10 à quarta. Se a gente fizesse essa conta para o milhar, ia ser a mesma. Só que o milhar, ele é um 10 ao cubo, né? 1.000 é 10 ao cubo. Então a conta fica exatamente a mesma, só que agora eu mudo a potência de 10, dependendo da posição. Então eu vou fazer exatamente a mesma conta. Então, esse raciocínio meio longo aqui que eu fiz, agora a gente aproveita ele para fazer todos os passos.
Ok? A gente vai fazer também o 10 ao quadrado, o 10 à primeira e o 10 a 0. 10 a 0 elevado a 0, né, é 1. O 10 elevado a 0 vai representar a casa das unidades, ok? Então, escrevendo aqui tudo isso que eu estou fazendo. Na verdade, calma aí. Vamos somar isso daqui, né? 1 mais 3 mais 5 mais 7 mais 9 dá 4, 9, 18, 27. Certo isso? 18, né? Não sei, não 1 tô. mais 3 mais 5 mais 7 mais 9. 9, 18. Não, 25. 25. 25. É, eu ia falar que tinha que dar um quadrado, né? Tinha que dar. É 25. Então, ó. Calma aí, deixa eu desfazer esse risco. É, na verdade. Não, aí eu fiz de novo, né? Deixa eu apagar isso aqui. Esses números, né? Aqui, ó. Então vai ficar 10 à quarta vezes 24 vezes 25, que é a soma, né, do 1 até o 9. Então aqui, isso aqui vai dar 24 vezes 25, dá 20, 10, 12, 8, 4. Então dá 600, isso daqui. 600 vezes 10 à quarta, eu aumento esse número em 4 zeros. Então, ó, esse aqui dá 6 milhões. Esse de baixo, eu não falei que só mudava a potência de 10? Então, com certeza vai dar 10 ao cubo vezes 600. Então, é 600 aumentado de 3 zeros. Agora, acho que já deu para ver aí onde é que nós vamos parar, né? Aqui nós vamos ficar com 10 ao quadrado vezes 600, que é 60 mil. Deixa eu apagar aqui para ter mais espaço. Né? Nessa casa aqui, a gente vai ter 10 vezes 600, que dá 6 mil. Ah, caramba, esse número ficou meio fora. Foi mal, gente. Yuri me avisou aqui agora. Os 6 milhões estava meio tampado. 6 milhões. Agora dá para ver. E aqui na casa das unidades é o próprio 600. Ok? Somando tudo isso, a gente vai ter 6.666.600. Então, a alternativa que vai falar isso é a alternativa E. Então, esses números que pareciam bem aleatórios, bem esquisitos, agora acho que fazem mais sentido. Beleza? Então, espero que vocês tenham aproveitado, pessoal, essa live de análise combinatória e probabilidade. A gente resolveu começando com os fáceis, alguns médios. Esse daí é bem difícil, nem parece análise combinatória, né? Mas a gente estuda as possibilidades. Então, a próxima live nossa aqui do Matemática Live vai ser na terça-feira com os professores Lucas e Michele. Quem viu essa semana aí sabe que eles estão falando sobre o Enem. Então, uma prova aí de alcance nacional. E estejam aí, tá? Se vocês quiserem me ver de novo, né? O que eu acho meio difícil, mas se vocês quiserem ver questões da SpaceX, eu vou estar resolvendo toda quinta-feira. E ainda vou decidir o tema da semana que vem, mas ainda vou decidir. Mas a gente lança no, na nossa página, tá? Quando tiver mais informações. Espero que vocês tenham curtido e vejo vocês na próxima. Até mais. Parar?